apartamentozinho em Santa Cecília. Cozinha pequena, pouca mobília. Meu apartamentozinho em Santa Cecília. Qual a lua? As coisas mudaram agora. Tocaram minha mobília pra fora. Foi. Turísticas no terraço Itália. Me dá um chopinho lá no Copana. As coisas mudaram agora. Muito obrigado. Muito obrigado. Bem-vindo ao Brasil, então. Obrigado.